Salve, galera do YouTube, beleza? Super Game Live, com mais um vídeo aqui de Podcast US, galera. Então é isso aí. Se você não conhece esse quadro, Podcast US é onde você coloca seus fones de ouvido e escuta eu, né? Escuta eu enquanto você vai fazendo outras coisas aí, né? Suas tarefas, né? Não sei, né? Enfim, coloca seus fones de ouvidos e vem comigo. Um segmento que aconteceu no Raw, né? Eu vou falar sobre esse Raw, não todo, mas vou falar sobre algumas partes, cara. A primeira luta que me chamou a atenção foi a luta do Andrade Almas versus Rey Mysterio, cara. Essa luta foi muito boa, cara. Teve momentos muito bons, cara. Eu até comparei com a AEW, pra você ter ideia, né? Como a luta foi boa, cara. Essa luta foi, tipo, no nível de NXT, no nível da AEW. E tanto o Andrade Almas quanto o Rey Mysterio deram tudo de si, mano. Então essa luta foi muito boa, cara. Eu não tenho o que falar dessa luta. Só você assistindo, você confere lá, tá? Vai lá no canal da WWE e confere lá o Rei do Mistério versus Andrade valendo o title, né? Muito boa essa luta, cara. Eu gostei demais, cara. Não só por causa de, tipo, do título, né? Mas, tipo, também por causa dos moves, cara. O Rei do Mistério deu tudo de si, né? Agora eu vi um mexicano lutando, né? Dois mexicanos lutando. E vocês veem que esse bagulho de dois mexicanos lutando parece que já tá no sangue deles fazer essa arte, tá ligado? Então, cara, é muito boa. Foi muito boa essa luta, não tem nem o que explicar. Só vou assistindo lá e conferindo, beleza? Outra luta que me chamou muita atenção foi o Vinkum Riders versus Street Profits, né? Acho que é assim que se pronuncia. E o TLC, né? O Karl Anderson e o Luke Gallows. Essa luta foi foda demais, cara. Tanto os Vinkum Riders, eles estão, tipo, mantendo aquele title muito no topo, tá ligado? Estão fazendo o Open Challenge todo dia, eles vão fazer todo dia não. Todo dia. Toda segunda-feira, né? Que tem Raw, eles vão fazer um Open Challenge do Tag Team Championship. E aí, eles fizeram essa, né? Contra duas duplas, no caso. E, cara, foi muito boa aquele dinâmica, né? Até se fazendo seu papel de heel. Encaixou muito bem. E os Vinkum Riders, cara, deram show, cara. Deram show. Se você for lá ver a luta, esses caras lutando são foda demais, tá ligado? Os Vinkum, mano, os Vinkum Riders, eles são uma dupla que combina demais com o Tyro, tá ligado? Mano, é uma dupla que, tipo, combinou, tá ligado? É foda demais essa dupla. Vinkum Riders, não tem o que falar, cara. Desde o NXT eles lutam muito bem, cara. Eles lá no NXT fizeram combates muito bons. E nesse, no Raw, né? Eles perderam um pouco o foco, mas estão voltando aí de pouquinho a pouquinho, né, cara? Mas no NXT, cara, fazia combates tremendos, tá ligado? Os Vinkum Riders, se você vê lutas dos Vinkum Riders no NXT, cara, muito foda, meu parceiro. Outro segmento que eu gostei bastante foi dessa rivalidade com a AOP. O Seth Rollins contra Kevin Owens e Samoa Joe, né? E aí foi que até teve o retorno do Big Show, né? E, cara, o que eu sobre esse retorno? Cara, não foi o que eu esperei, mas é agradável, tá ligado? Não foi o esperado, mas foi tipo, não foi ruim o retorno, foi bom, tá ligado? Resta saber se ele vai continuar, né? Resta saber se o Big Show vai continuar lutando na WWE, na Brad Hall, né? Vamos ver aí, né? O Seth Rollins, velho, ele tá muito bom, réu. Por quê? Lá atrás, cara, o réu dele não era um réu assim, que nem é hoje, né? Hoje, ele é um réu forte. Por quê? Por causa da AOP, cara. A AOP deixou ele forte, muito mais forte. Deixou aquele trio, Seth Rollins e AOP, um trio muito forte. Mas com aquele trio de Jarala que ratinho, né? Eu não sei pronunciar o nome dele certo. É original, quer dizer, né? Então, vou chamar assim. Seth Rollins e Jarala que ratinho, eles tinham uma dupla que, tipo, fazia. Era coisa engraçada, mas Jarala que ratinho ainda ajudava eles. Então, era um réu covarde, né? O Seth Rollins só corria e não dava conta de nenhum, assim, de nenhum grandalhão, tá ligado? Que nem o Brock Lesnar, vocês pode segmentar aí do Raw 2015. Ele só corria do Brock Lesnar. E o Brock Lesnar pegava ele, dava um suplex, e parava em pé. Era uma coisa muito louca, tá ligado? E aí, né? Ele com a AOP. Ele com a AOP, cara, você vê que tem uma diferença imensa de 2015 pra cá. Por quê? Porque ele não tem mais
Ele tirou aquela personalidade de fazer réu, de rir da cara dos outros, tá ligado? De fazer graça, de tipo, fazer. Correr do Superstar, dar low blow pra ganhar o combate, não tem isso mais, tá? Ele ganha o combate com a AOP, né? Com a ajuda da AOP, ou ganha o combate com ele mesmo. Então você vê que não tem mais nada de tipo. De um réu covarde, ele tá mais um réu forte, né? Mano, vocês perceberam que, tipo, saindo aqui um pouquinho do assunto, The Field Bear White, ele tem um poder de. Parece que, tipo, ele tem um poder de que cada cara que ele enfrenta, esse cara que ele enfrentou se torna réu. Perceberam isso? Por quê? Seth Rollins, depois de enfrentar o The Field Bear White, se tornou réu, depois que perdeu o título. Daniel Bryan, ele virou. Não, ele virou face, né? Não sei. Ele retornou com aquele cabelo pequeno, mas não sei se tá face ou tá réu. Provavelmente tá face. Enfim, The Miz enfrentou o Bray Wyatt, virou réu agora no SmackDown. Vocês perceberam isso? Que Bray Wyatt tem esse poder de tornar os adversários dele réu, tá ligado? Quem é face vira réu. E não é vice-versa, né? Quem é réu vira face. Quando enfrentar o Bray Wyatt é impossível disso acontecer, porque o Bray Wyatt já é réu, já dá medo de enfrentar. Vamos ver como é que vai ser esse Royal Rumble, né? O Brock Lesnar, o Paul Heyman, disse que ele vai ser o primeiro a entrar no Royal Rumble. E, cara, isso aí já é uma especulação de que o Brock Lesnar não vai ganhar, né? Ele vai entrar ali como primeiro para dar um gosto a mais pro Royal Rumble. Simplesmente isso, tá ligado? E estão dizendo, né? Boatos, né? Boatos rolam aí aqui que o Drew McIntyre pode ganhar esse Royal Rumble e, né, alavancar, porque, tipo, retornando com um potencial imenso. Mas todo mundo botou aquela parede no Drew McIntyre, tipo uma parede de que você até agora não conquistou nenhum título, cara. Ele não conquistou nenhum título, nem no Midcard e nem no Main Card, né? E, cara, o Andrade saiu do NXT e já conquistou. E o Drew McIntyre não. Então isso é muito estranho, porque o Drew McIntyre já vem lutando há meses no Raw. Vem se destacando também por sua força bruta, né? E até agora nada dele conquistar título. Tô achando isso muito estranho. Pode ser que ele vença no Royal Rumble? Posso, mas. Cara. Provavelmente não. Alguém vai eliminar ele ali, mas eu acho difícil alguém eliminar ele, porque é aquela montanha escocesa, tá ligado? Eu não imagino alguém eliminando o Drew McIntyre. Pode ser o Braun Strowman, tem que ser um cara maior que ele para eliminar ele. Claramente, né? Se você gostou desse vídeo, não esquece de avaliar aí para me ajudar, por favor. Clique no gostei. Para eu perceber que vocês estão gostando do vídeo, tá? E não se esqueça de deixar um comentário aqui para deixar esse vídeo relevante para vocês, ok? Então é isso aí, meu brother. Valeu.